Ah, não! Parece que eu venço de novo. Qual é, Folha? A gente tem que jogar de novo. Eu tenho que vencer dessa vez. Eu não sei, porque eu já joguei jogo da velha 73 vezes hoje. Qual é, Folha, por favor? Na verdade, tudo bem. Ai, meu Deus, o Patrick vomitou. Ele pode estar doente. Eu vou ajudar ele. Folha, espera! Folha, volta! Folha! Oh, não! O que aconteceu? Ai, meu Deus! O que está acontecendo? Ei, eu não tenho peso! Rádio, por que estamos no espaço? Por causa de falta de salário. Ei, cubo de gelo, olha! É a ursa maior! Essa estrela pra você! Ai, meu Deus, o que aconteceu com a ursa maior? E por que a bolinha e o cubo de gelo estão brincando de bola? Pessoas, fiquem quietas. Mesmo nós estamos no espaço, tudo vai ser o mesmo. Então nós ainda teremos o bolo em jogo. The points are gone, we are free of them now, but we look on to the moment that we see the next slice of cake, a step closer to the prize brought on by Cake and Steak. Daí eu descobri que um bolo normal iria explodir no vácuo, então por causa disso eu tenho um bolo de sorvete hoje. Peraí, como isso faria uma diferença? Cala, então se você ganhar bolo você está salvo, mas se não você vai ser eliminado. Bolha, pedra, fogo e folha tiveram imunidade, então eles ganham bolos. Eu sei que você ama bolo de sorvete e bolha, então eu vou te dar o meu bolo. Obrigado! Agora só temos David, esponja e cubo de gelo. 545 pessoas votaram dessa vez. 72 dessas pessoas votaram para cubo de gelo. Ela está salva. Então é o esponja ou o David para sair do jogo. Os dois entraram no jogo tarde. Vamos mostrar os votos. Ei, cadê a música? Era muito irritante. Então, eu vou fazer minha própria. Esponja ganhou um bolo. E o David é eliminado. Sério? Uou, isso foi. Sim, foi a nossa máquina transportável de laser para a teleportação. Peraí, a gente já tocou isso, não é? É, você tocou, mas vamos tocar de novo, caso algo aconteça. Uau, Fogo, é um baita alívio que o David foi eliminado. Totalmente. Ele era estranho. Ele parecia bastante com um humano. Sei lá o que seja isso. Sabe, Fogo, eu acho que devemos ser amigos. Você quer dizer, tipo, formar uma aliança? Não, só amigos, sabe? Amigos. É, a gente pode fazer isso. Então vamos lá. Eu quero ser amigo também. Sai daqui. Por que vocês estão me excluindo? Eu só quero ser seus amigos. Desculpa, só pessoas boas podem ser amigas. Queimado. De qualquer forma, eu vou dar a todos vocês imunidade. Mas possivelmente vocês podem perder sua imunidade. E como isso pode acontecer? Vocês podem ser acertados por um asteroide. Ou abduzidos por aliens, pra nomear alguns. De qualquer forma, o desafio 20 é pra chegar a uma espaçonave. E vai. Não, eu não consegui entrar. Se você for acertado por qualquer coisa, você perde sua imunidade. Cruzes. Ei, Paul, go! Vamos acertar a esponja. Ela tá funcionando por olhada do modo super força. Se você não sabe quando a energia escassa, sabe, Fogo, você tem que ser mais econômico. Não, Folha, não! Oh, porque eu estou me movendo! Ai, meu Deus, o que é isso? Se você cair nesse buraco negro, você também vai perder sua imunidade. Oi, Ué! Ei, pra onde foi? Tivemos que vender por causa de falta de salário. Estranho. Ei, cadê minha espaçonave? Mesma coisa. Bem, eu ainda tenho muinha. E a bolha vence imunidade. Olho. Vamos reviver os competidores mortos. Bolha, como outro prêmio, você pode escolher outra pessoa para ter imunidade. Eu vou dar pra Folha pra mostrar pra ela que eu sou uma pessoa bem legal. De novo!
2 vezes, isso é bem legal. Eba, bem legal, melhor do que o legalzinho. Bem, é melhor, mas não muito. Você ainda tem 73 levels de legal pra chegar até o meu nível de legal. Então isso quer dizer que bolha e folha têm imunidade, enquanto cubo de gelo, pedra, esponja e fogo estão na eliminação. E adivinha só, os 15 competidores eliminados vão escolher quem eles querem eliminados, e eles vão ter 1 mês para poder decidir. Vocês ouviram, votadores, então vocês vão votar em outra coisa. E o que essa outra coisa seria? Bem, um dos competidores eliminados vai voltar ao jogo. Pela última vez no BPIS para sempre. Os votadores vão escolher quem deles. Fiquem quietos, seus surpresos. De qualquer forma, votadores, eu realmente quero que vocês escolham um dos eliminados. Temos Flor. É melhor que você me vote ou eu vou te estrangular. Qual é, galera? Eu mereço uma terceira chance. Cadeira. Pino. Vote pra mim e eu irei fazer melhoramentos do show da batalha pela Ilha dos Sonhos. Agulhinha. Não me chama de agulhinha. Agulhinha. Lágrima. Bola de golfe. Nesse momento eu tenho uma 6.666 chance de botar o jogo. E se eu botar, eu vou ter uma 1.666 chance de vencer a Ilha dos Sonhos. E nesse momento eu tenho uma 1.1% de vencer. Telespectadores por aí, eu amo vocês. Vocês são todos meus amigos, mas só pensem por um momento. Por acaso realmente faz sentido que alguém quanto estúpido como fogo ainda tá no jogo e alguém como eu não estou só pensando nisso no momento e a resposta vai vir pra você que quem deveria vencer? Bola de neve. Eu sou o único que merece a Ilha dos Sonhos, o resto é um monte de fracassados. Fósforo. Ai, meu Deus, vote pra mim. E mas eu pintei o meu cabelo de azul. Borracha. Ei, esse botão de botar o jogo não tá funcionando. Vote pra mim e eu vou te dar 500 mil trilhões e bitrilhões de dólares. Aquela bola de tênis bobona. Eu não diria isso se eu fosse você, anunciador. Eu tenho um imã e eu posso te imanizar. Cruzes. Lápis. Vote pra mim, yeah. Bote meu nome, yeah, pra eu botar o jogo, E David. Sério? Diz outra coisa. Deixe seu voto. Eu estava me perguntando, já que nós estamos no espaço, como é que a gente consegue respirar, falar e sem explodir? Falta de salário.